sabia que a cirurgia torácica, principalmente as ressecções pulmonares, diminui as incursões diafragmáticas somente do lado operado? Pois é, um estudo realizado em 2018 na Itália, através da avaliação por ultrassonografia point of care, ou seja, aquela beira-leito, de pacientes que foram operados de pulmão na segunda e na 24ª hora de pós-operatório, revelou que tem uma disfunção diafragmática por uma inibição do nervo frênico, que pode acontecer até 24 horas, mas o pior momento é até a segunda hora pós-operatória e que só acomete o lado operado. É isso aí, gente. Antes disso, a gente achava que essa redução era bilateral. Sensacional, né? Se você quer saber de mais conteúdos assim, super atuais, com análise científica, dá aquele coração, compartilha a gente e chama a galera. Siga-nos os bons.